Ai, o cara não arrasta, meu olho tá doendo.
sério, você não deixou carregar? Deu é, meu. O Bruno também, os dois com 100% a gente fica feliz. Já foi da moto. Pode ir lá embaixo agora também, quero nem saber. Entra aí com o bagulho.
mundo do centro, né, velho? Nossa! Vai lá! Vai, Lelê! Vai, Lelê! Eita, nossa, pô, mano! Nossa, velho! Você viu? Tem mais ou menos. Banho quente agora. Aí a gente vai amanhã na ponta.